Eu tô aqui com um novo lançamento da BYD, o Yuan Pro. E eu tenho 7 coisas para te contar sobre esse carro que você precisa saber. Mas espera aí, porque eu também tenho 7 coisas para te contar sobre essa nova máquina. Então fica até o final que eu vou te contar o preço. E para começar, esse SUV aqui, ó, é 100% elétrico. E o importante é saber a autonomia. Esse aqui, segundo o Inmetro, é de até 250 km. E olha que legal, você pode usar um carregador rápido ou ultra rápido. E sabe o que é legal? Esse carro tem a tecnologia V2L, que simplesmente transforma ele num power bank. Ah, então peraí. Dá para eu ligar aquela cafeteira e passar um cafezinho? Dá para ligar o que quiser. E o tamanho dele fica entre um SUV compacto e um SUV médio. Aqui atrás, ao invés de um kit reparo, ele tem um step. E olha que legal, os faróis aqui são em full LED. E aqui atrás também é tudo LED. E eu acho irado o design dessa lanterna. E o design do Yuan Pro faz parte da linha Dragon Face da BYD. E lá dentro, como será? Aqui por dentro, como sempre, o acabamento é impecável. O painel de instrumentos é 100% digital. E o multimídia de 12,8 polegadas que gira. Só uma curiosidade, Yuan é o nome da moeda da China. O espaço interno aqui atrás é excelente. Eu tenho 1,83m, estou super bem acomodado. Ainda mais não tendo o túnel central aqui embaixo. E aí, Kel, o que tá achando? Tô gostando bastante de dirigir o carro. Ele é bem levinho, o toque do volante é gostoso, dá aquela sensação que você está mais alto do que os outros carros na rua. Ah, lembrando que o Yuan Pro, ele é menor do que o Yuan, já vendido aqui no Brasil. Sim, nós estamos aqui com a versão top de linha com 177 cavalos. Ou seja, vai de 0 a 100 em 7,9 segundos. Então aproveita e acelera aí. Segura. Quero chamar a atenção aqui para esse console central, onde tem o botão com os 4 modos de condução. E eu adoro quando o carregador por indução está numa posição em que você consegue ver as mensagens, o que está ali na tela, enquanto está carregando. E aí, gostou do Yuan Pro? Então deixa aqui nos comentários o que mais chamou a atenção nele. Ah, mas peraí, qual que é o preço? Eu tô aqui, Kel, no evento de lançamento. Olha essa versão aqui toda desativada, legal, né? E o preço vai ser revelado agora. E o preço do Yuan Pro é R$ 182.800.